Gente, hoje já é outro dia e eu vim mostrar aqui para vocês como que ficou a pintura depois de pronta. Vou vir aqui para vocês verem melhor. E ficou assim, ficou um cinza bem escuro. A gente gostou bastante. Sujou um pouquinho na parede lá, mas tem tinta branca e a gente passa em cima da branca e fica beleza. E já tá sujo também. Mas ficou bem bom. O piso parou de soltar poeirinha, né? Que a areinha que soltava, que sujava lá, a área não suja mais. Ficou bem bom mesmo. Parece até que não secou, porque ela tá bem brilhosa, mas ela secou e ficou... Se o piso fosse assim mais lisinho, ia ficar até melhor. Ela é uma tinta que fica brilho, sabe? Ficou bem legal. Deu outra cara aqui pra casa. Vou mostrar aqui pra vocês assim. Ficou muito bom. Era o que tava faltando pra terminar aqui. E aí nós pintamos um pedacinho também lá atrás. Porque quando chove, a água não escorre pra cá, né? Então a gente deixou esse pedacinho aqui sem piso e a gente pintou também. Aqui eu quero fazer um jardinzinho mais bonito, que só tem um monte de mato aí. Eu tenho que tirar um tempo e fazer um jardim, que minha ideia era plantar só essas orquídeas ali pra ficar um verdinho legal. Né, Miguel? Né? Mas é isso, ficou... É umas coisinhas simples, né? Na verdade, aqui ainda falta terminar, passar um cimento e terminar de pintar a parte branca. Mas são coisinhas que vão fazendo conforme dá tempo, que como a gente trabalha fora, então é só nos final de semana e feriado que dá tempo de fazer alguma coisa. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou encerrar aqui com o meu jardim. Tá uma bagunça, mas eu tenho que organizar ainda. Eu espero que vocês tenham gostado muito. Se você não é inscrito, você se inscreve no meu canal. Assiste todos os vídeos que tem por aí. Os vídeos mais antigos, pra vocês verem como mudou. Essa rosa do deserto, ela tá linda. Tá toda florida. Muito obrigado, gente. Um beijo e até a próxima. Cada negocinho desse daqui, ó, vira uma mudinha. Ela solta daqui, ó. E aí você quebra aqui
E ela dá uma mudinha nova. E aqui, ó. Ela já tem... já tem raiz. Aí é só enterrar que brota. E aqui deu várias mudinhas. Vou acabar fazendo o jardim que eu falei no vídeo que tinha que arrumar. E deu um tempinho e eu já vou fazer ele. Vou colocar um esterco lá também. Tá da hora.
aqui um pouco de esterco, eu vou jogar lá. Ele tá bem pedação grande assim, mas vai jogando água, vai desmanchando. Não tem coisa melhor para as plantas, né, do que esterco de gado. Olha, minhas plantinhas, elas estão cheias desses negócios assim, acho que é pulgão, mosca branca, não sei como vocês chamam. Mas eu vou passar aqui um vinagre de maçã nelas, para espantar, matar esses bichos aí. Foi só chover, parece que não tinha isso. Passar bastante. Dá pra fazer também com vinagre, detergente e água. Também é muito bom pra matar essas praguinhas. Vou passar nessa aqui também. Isso aqui, as lagartas adoram comer essas folhas aqui. Tudo comido. Até na pimentinha tem. Aproveitar e vou ver aqui. Esse jardim aqui não tá muito bonito não, mas não vou mexer com ele agora. Vou passar que se tiver alguma coisa já espanta. Aqui, ó. O que tem?
vai passar. Passa ali na plantinha. Passa o remédio. Isso. Passa bastante, ó. Passa mais. Passa nessa aqui que tem dodói, ó. Ó, essa aqui também tem, ó. Tirar o bichinho da planta. Vem passar nessa aqui agora, ó. Vamos passar nessa aqui da frente, ó. Nessa daqui, ó. Vamos espantar as lagartas daqui. Passa na florzinha. O Miguel tá sempre ajudando. Passou? Thank you.